nos reunimos no porão de uma igreja. Não podia se manifestar, não podia ter reunião. Perigo, todo mundo corre. Minha casa estava, às vezes, cercada por paramilitares com metralhadora na mão. 4 anos depois de tomar o poder, a ditadura militar caça sindicalistas da oposição e reprime qualquer tentativa de protesto. O governo constrói sua força à base da repressão e tortura. Vários atos e mudanças na Constituição limitam estudantes, caçam direitos políticos, censuram artistas e jornalistas e sufocam o movimento sindical. Nós temos que manter a mobilização dentro das fábricas e uma das formas que nós vimos seria aguentar na base da ocupação. Ocupar e deixar eles invadir. Deram ultimato para sair, o pessoal da Cobrada disse que não saía. Né? E aí eles invadiram, né? Eles derrubaram os portões, estavam com corrente de soldados, invadiram com cavalaria, tropa de choque. O pessoal desligou as luzes da fábrica e aí tiveram que reprimir na escuridão. Depois foi prisão. Osasco virou praça de guerra, ninguém entrava e saía de Osasco sem ser revistado. A dura repressão às greves de 68 sufoca os líderes sindicais ligados aos trabalhadores. Começam as intervenções nos sindicatos e cassações de líderes. A ditadura fez com que trabalhou para levar o sindicalismo à inação, o seu sindicato não ser representativo dos trabalhadores. E não tinha como, não tinha margem de negociação, margem de mobilização e de pressão para obter algo mais. A gente sabia que a inflação era muito maior, a gente sabia. Bom, era a lei do arrocho. Eu, na época, lia Gazeta Esportiva e Tio Patinhas. E para mim, todo esse pessoal era tudo bandido. Essa era a informação que eu tinha e era assim que eu imaginava. Aí instalou-se vários interventores em vários sindicatos, em várias federações, confederações, e estabeleceu-se, então, um sindicalismo de colaboração com o governo. Sindicatos que chamados pelegos, né? Que na verdade não falava a verdade para os trabalhadores e na verdade ia enrolando os trabalhadores e eles se mantendo nos cargos. Novos líderes metalúrgicos começam a aparecer na região de São Bernardo do Campo. Vindos da Juventude Operária Católica, eles compõem as chapas que concorrem às eleições sindicais em 72. Ninguém queria ser sindicalizado, tinha medo de ir no sindicato. O sindicato era visto assim como uma coisa de comunista, era muito confuso. Um dos slogans da ditadura que trabalhava de que o Brasil, antes de 64, era bagunça, que greve era uma coisa de bagunceiro, que os operários eram utilizados pelos partidos comunistas e que você então tem uma militância no sindicato, você ser crítico ao governo era coisa de subversivo. De vez em quando aparecia alguma pessoa que só sabia um pouco mais porque participava de algum, talvez, de alguma organização política, ou participava da pastoral operária, já sabia um pouco mais, mas, no geral, na média, os trabalhadores não sabiam de nada. Participar do sindicato, como diretoria, num sindicato que não mexia com as estruturas, ia levando, dava assistência médica, odontológica, etc., ia levando o sindicato dessa maneira. O sindicato era referência para corte de cabelo. O assistencialismo foi aquilo que chamou chamou os trabalhadores para o sindicato. Muita gente condenava o assistencialismo, não é? Todos nós até condenávamos, mas o assistencialismo, o sindicato passou a dar remédio, o sindicato passou a ter colônia de férias, o sindicato passou a ter médicos. Eu fui para o sindicato porque achava que o sindicato era um clube. É tanto que eu fiquei só do sindicato.
em 77, e só fui a uma assembleia um ano depois. Entre 1970 e 74, o investimento do Estado em grandes obras vitamina a economia recém-aberta ao capital externo. As vagas sobram nas metalúrgicas graças à escassa mão de obra qualificada. É o pleno emprego do milagre econômico gerado pelo alto endividamento externo. Líderes sindicais descobrem que precisam esclarecer melhor a comunidade. Quando ele vinha, passava pelo médico e ia comprar o remédio que era mais barato na farmácia, nós colocávamos um boletim, então o menino da farmácia embrulhava um boletim do sindicato dentro do pacote. Quando a esposa chegava em casa, ela ia ler aquilo, ó, tem uma informação do sindicato, ó, tem dissídio, tem reunião da comissão salarial, tem não sei o quê, tem a CIPA, blá, blá. Então ela passava também a integrar. As estratégias de informação começam a dar resultado. O número de adesões ao sindicato aumenta. A diretoria negocia até com os setores do governo. A aparente imagem de compreensão, porém, não se confirma. As reivindicações continuam não atendidas e os líderes mais combativos são perseguidos. Eu me lembro como se fosse hoje, quando eu fui na assembleia do sindicato. Eu comprei um sapato novo, cueca nova, calça nova, camisa nova, tudo novinho, foi muito bem arrumado para o sindicato. Quando eu cheguei na assembleia, eu percebi que tinha gente de macacão, tinha gente com roupa simples, como eu deveria estar, tinha gente falando português errado, mas falando coisas corretíssimas. Evidentemente, aí quando você entra no movimento, você começa a despertar, você começa a entender, começa a conversar com outras pessoas, começa a aprender, começa a ler além da Gazeta Esportiva. Tal. Aí a gente começou a viver outro mundo, a entender de uma forma diferente. Até esse companheiro despertar que ele estava sendo explorado, demorava 2, 3 anos, até porque ele saía do Nordeste, não ganhava nada. Ganhava, sei lá, naquela época, R$5 por semana. Ou R$5 por dia. Chegava lá, ele passava a ganhar R$5 por hora, uma hipótese, né? Ele falou assim, ó, ainda com todo um bandejão ali, o óculos, médico, ônibus, todo final do mês recebia o seu olerite tudo certinho. Você ia falar para ele, ó, nós precisamos lutar porque o carro que está sendo vendido, o patrão está tendo muito mais lucro explorando o seu suor, seu sangue, né? E os caras falaram, não, aqui está bom demais. Eu acho que a primeira coisa que fez com que eu adquirisse a consciência foi a constatação naquela assembleia primeiro, que nós éramos um grupo de companheiros paulistas, mineiros, né, gente do Nordeste inteiro, gente do sul do país, mas sobretudo nordestinos e mineiros e paulistas do interior de São Paulo, que estávamos ali, trabalhávamos, queríamos ser respeitados. A visão que a gente tinha era sempre uma visão negativa mesmo. Quer dizer, nós sempre vamos reivindicar e nós sempre vamos encontrar um não. Se a gente não partir para uma luta mais forte, alguma coisa mais consistente, para que eles vejam que a gente também tem força. Né? A gente também tem que temos direito, sim. Nós buscávamos um melhor salário, uma melhor condição de trabalho dentro da empresa, tá? E uma melhor... menos horas extras, né, porque era muito massacrante a quantidade de hora extra que existia na época. Então eu achei interessante, né, discutir e começar a participar e ver que a gente estava sendo assim, massacrado. Né? E o salário também era uma merreca, ganhava muito pouco. Então eu me interessei pelo assunto e comecei a participar. Fez com que o sindicato não estivesse presente na fábrica, o sindicato estava fora da fábrica. Então, um pouco seguindo o exemplo do ABC, nós levamos o sindicato para a porta da fábrica, nós criamos comissão de fábrica, nós reaparelhamos os sindicatos. Para atingir os trabalhadores em geral, nós não vamos fazer só dentro na porta da fábrica, nós vamos fazer nos bairros. Então, nós íamos para os bairros. Sabia, lá morava metalúrgico, químico, borracheiro, desempregado. As gerações de trabalhadores dentro das fábricas mudaram. Não era mais a geração
aqueles operários, aqueles trabalhadores que antes de 64 fizeram o movimento grevista. Nós éramos uma nova geração. O governo federal passa a perseguir líderes sindicais para proteger os interesses das grandes empresas. As empresas colaboravam com o governo e o governo colaborava com a empresa e amordaçava os sindicatos. Essa era a história que nós vivemos há um bom tempo. Naquela época, a polícia praticamente era subordinada aos departamentos pessoais das empresas, não é? Era coronel, era general, capitão, mas normalmente alta patente que era que fazia a segurança da empresa. Ela seria o SNI avançado. Como nós vivíamos numa ditadura, não podíamos fazer absolutamente nada. Se fôssemos à porta de uma fábrica fazer uma panfletagem da convocação de uma assembleia, poderíamos ser presos. Quando a diretoria do sindicato ia para o pó da fábrica fazer uma assembleia, conversar com os trabalhadores, então as empresas fotografavam, filmavam, né? Então, para o pessoal que estava ali parado. Então, as pessoas tinham medo de ficar de frente ao sindicato para não ser fotografado e entrar na famosa lista negra. Nos bairros operários, grupos de igreja liderados por padres da Ação Católica assumem papel fundamental na conscientização das bases de trabalhadores. A pastoral operária, ela iniciou-se aqui por volta do ano de 1976. Éramos mais jovens, estava entusiasmado com a dinâmica da comunidade eclesial de base. Ela passou a ser uma comunidade eclesial, né? Era eclesial de base, porque a eclesial, evangelho, e a base, ela era a fé, a prática, a luta. O pessoal do poder aí tinha rádio, televisão, né, jornais, revistas, para informar as pessoas da forma que eles queriam que fossem informadas. E a gente discutindo a problemática do país, tanto política como social e econômica, e aí foram se agregando os novos membros e conseguimos organizar uma pastoral operária. Existia vários movimentos para que não deixasse a bola cair e a gente continuasse mantendo o movimento de pé. Quando a gente se envolvia com muita gente, a gente se sentia muito, muito fortes, né? A gente se sentia assim, aquela a força muito grande. Sozinho talvez a gente até temia. Volkswagen, porque eu recortava, né, matérias de jornais e colava no banheiro. Então eu fui mandado embora em 78 da Volkswagen por causa disso. Por diversas vezes eu cheguei a pular o portão das fábricas e entrar a conversar com os trabalhadores porque não queriam permitir que a gente conversasse com os trabalhadores. E para mim isso era um direito legítimo. Pegava esses companheiros e falava assim: bom, você tem que entrar mais cedo, em vez de você entrar às 7 horas, você entra às 6h30, os primeiros a chegar, você leva o boletim dentro da calça, tal, né, na roupa, e chegava lá, distribuía, colocava na mão, não distribuía na mão, porque era perigoso, senão o cara entregava, né? Você colocava em cima das máquinas, em cima das mesas da ferramentaria e tal. Quando o pessoal chegava, via aquilo, assim, quem que distribuiu isso? Havia uma dificuldade em casa muito grande de compreender a importância da luta. Para explicar a minha esposa, para explicar a familiares, muitas vezes, olha, isso aqui é uma coisa importante. Por quê? Não por má vontade, nem por inconsciência, mas olha, cuidado, se você ficar desempregado, como é que vai sustentar a família? Eu, sinceramente, quero confessar aqui que eu não falava para a minha família. Só falava naquele momento já, com a greve, as prisões, aquela coisa toda, aquele movimento. Aí eu falava para a minha família, olha, vamos ter que sair de casa porque a coisa está feia. Qualquer hora posso ser preso, como fui. E achei que não deveria deixá-los ali, né? As pessoas estavam carentes de luta, as pessoas estavam carentes de participação. O Brasil todo tinha
manifestações, tem anistia, luta pela anistia, não era direta ainda, mas as pessoas queriam participar. Em maio de 1978, as primeiras greves estouram em São Bernardo do Campo. Depois de 10 anos de repressão e silêncio, o movimento grevista reúne os trabalhadores. Organizamos essa greve, modesta parte, muito inteligente e competente, porque nós conseguimos surpreender a direção da Scania, a chefia da Scania, para que no dia 12 de maio, às 7 horas da manhã, nenhum dos trabalhadores ligaram as suas máquinas. Foi a greve do silêncio, dos braços cruzados dentro da fábrica. Aí começaram a vir tentar terminar a greve, o pessoal lá de recursos humanos chegava na ferramentaria e falava: olha, volta a trabalhar, que a gente não vai voltar enquanto vocês não anunciar a essa equiparação salarial no quadro de aviso. Então, olha, mas o setor tal começou a trabalhar, tá? já tinha furado a greve. Então, automaticamente, sem muito comando, um de nós da ferramentaria saíamos correndo, pegávamos o telefone, telefonávamos para o setor. Tá, voltou a trabalhar aí? Não voltou, estamos tudo parado. Aí voltava: não, está tudo parado. E era assim que a gente se coordenava. E no meu setor dizia: olha, me chamava o Neguinho, ou Sagui, né? Olha, Sagui, toma cuidado, você não vai se envolver com esses agitadores aí não, viu? Esses caras só querem acabar com a fábrica. Aí quando eu chegava do lado dele, ele dizia: ó, Sagui, toma cuidado, você não fica junto com essa pelegalha não, que é todo um bando de puxa-saco. E eu ficava ali sem saber o que fazer. Mas aí eu tive a opção correta, fiquei do lado exatamente de quem lutava. As greves se repetem no ano seguinte. Com a recessão econômica, os trabalhadores precisam de mais força para conseguirem o índice mais justo de aumento. Eles nos prendiam dentro da igreja. Porque a polícia nos prendia dentro da igreja. Que a polícia tentava impedir passeatas que nós queríamos fazer. Fecharam o estádio da Vila Euclides para que nós não pudéssemos nos reunir. Não tinha nada de proteger as empresas, o patrimônio das empresas. Tá? Era impedir que nós pudéssemos nos organizar. Muitas vezes nós fomos presos várias vezes, inclusive em São Bernardo, porque nós escrevemos um boletim assim: vamos ao tribunal forçar que o tribunal julgue o nosso dissídio, o nosso pleito. Porque tinha as causas sociais e as causas financeiras, né? Aí nós fomos presos. Aí chegou lá o delegado do DOT e falou assim: olha, mas quem são vocês para estar pressionando a autoridade? Fui preso, me pegaram, jogaram dentro do camburão e ficaram andando na cidade. Eu fazia cura para lá e para cá. Eu falei: pô, será que estão me levando? Né? Aí depois ficaram 2 horas comigo, me deixaram no lugar, falou: corre, não olhe para trás. Daí era tanta gente para prender que não tinha mais onde colocar. Muitas vezes o estádio de Vila Euclides lotado, né, e o Lula lá e a repressão. Os caras passavam por cima da gente com um helicóptero, apontando arma, a cavalaria, aqueles caras com brucutu. A manifestação na frente à Praça Matriz de São Bernardo. Muitas vezes jogaram até bomba de gás acromogênico na gente para espalhar. Aí fomos levados para a delegacia seccional de São Bernardo do Campo, pegaram nosso documento, RG, carteirinha da fábrica, e registraram lá. E todos aqueles companheiros foram demitidos. Aí já não bastava mais o salário. Aí já se tratava de democracia. Aí já se tratava de direito. De direito. A nossa luta nós fazíamos com os recursos que eram do fundo de greve, da contribuição dos trabalhadores e das pessoas que queriam democracia no país. As esposas dos trabalhadores e muita gente colaborando vinha
aqui para a Igreja Matriz organizar, fichar os trabalhadores, ver quem realmente precisava. Nós pagávamos algumas contas de luz, de água e tal, para a pessoa poder sobreviver. Fora isso, a sociedade organizada também mandou muito alimento. Esse ponto, por exemplo, aqui, que é hoje um estacionamento da igreja, se tornou o grande armazém dos trabalhadores para distribuir alimentação. Aqui não cabia de gente, era muito alimento, muita gente. Em 1980, a greve pelo aumento anual é mais organizada. Um grupo de greve com 16 líderes comanda as bases. Um grupo de comando intermediário e as comissões de salário e mobilização somavam mais de 400 trabalhadores envolvidos na organização da greve. Que ninguém entrou, ninguém. Tá, companheiro. Obrigado. Em 80, nós tivemos a paralisação de 41 dias. Os líderes sindicais do sindicato e outros companheiros de base foram presos, fomos presos. E aquilo também foi um sofrimento muito grande. Fomos indiciados na Lei de Segurança Nacional. No 30º dia de greve, a maioria dos trabalhadores, 90%, voltaram ao trabalho. Com medo, porque ao passar 30 dias poderiam ser demitidos por justa causa. Mas não queríamos voltar sem uma decisão coletiva, porque a diretoria estava presa. Não seria bom voltar de cabeça baixa, era voltar com uma decisão coletiva. Muitas demissões, prisões, né? Muita coisa de ruim já tinha acontecido. Então nosso objetivo é esse, parceiro. Você entendeu? Se você quiser ir trabalhar, fica na tua consciência. Agora nós estamos pedindo. Mas aquele movimento contribuiu muito para o amadurecimento do movimento de luta pela democracia, não só a luta sindical, mas a luta pela redemocratização do país. A gente percebeu que contra nós não eram só os empresários. Aliado aos empresários estavam a mídia, estavam o governo. Aquilo para nós, a gente voltou atrás e falou, puxa vida, então a coisa é mais grave ainda, é mais complicada. A gente chegou lá às 4:30 da manhã. Quando nós chegamos lá não tinha ninguém, mas ele estava lá. Falei para o compadre, ele vai furar a greve, vamos ficar aqui perto dele, não vamos falar nada, vamos ver se você vai fazer. E o ônibus lá, ele olhava para nós, olhava para o ônibus, mas não entrava. O ônibus foi embora, mas esse homem ficou agoniado. Não queria dizer que estava furando, que queria furar a greve, mas ficava falando, olha, estão furando por aí, estão furando, está muito feio, acabou não sei o quê. Falei, não, mas tudo bem, está tudo bem com você, tudo bem. Ele não entrou, porque nós estávamos ali. Quando a gente está tomando café, lá vem ele de novo para o ônibus do segundo horário. Falei, meu amigo, você quer tomar um cafezinho? Ele falou, não, quero não, estou bem aqui, estou só vendo o movimento e tal. E a gente dando risada entre nós. Falei, não vai, esse cara não vai. Se ele for, a gente segura ele. O ônibus foi embora. Voltamos para a padaria dando risada. Daqui a pouco, a gente só vê o barulho de um fusquinha. Quando a gente vê ele dentro do fusquinha. A gente corre, para. Aí ele parou o carro. Falei, meu amigo, você está indo para onde? Falou, rapaz, eu estou indo ver os piquetes. Falei, então nós vamos junto. Ah, então tá bom, então entrem aí. Aí nós entramos. Aí eu fico mostrando, andando em lugares com eles dando risada, piscando um pro outro. O cara doido. Você acredita quando deu 9 da manhã, ele rasgou com esse carro, não parou para ninguém e foi trabalhar? É duro, né? A repressão aos movimentos e piquetes aumenta. Os trabalhadores fazem assembleia na frente da matriz de São Bernardo do Campo. Dentro da igreja, tumulto com bombas de gás. A polícia usa força para evitar que mais trabalhadores se unam à greve. Muita gente ia trabalhar de carro, então nós tínhamos que encontrar um jeito de parar os carros, né? Aí então, o cara arrumou uma morsa, aí tortava o prego, que é o tal do Miguelito, né? Você torce um prego, assim, ponta, e você joga no chão, ele de todo jeito que você jogar, ele fica com a ponta para cima. Bate no pneu, fura. Porque quando a polícia vinha, o pessoal jogava o Miguelito
né, na frente do carro da polícia, a polícia passava, furava o pneu, enquanto eles perdiam tempo trocando o pneu, tá, a gente corria e não conseguiam pegar nenhum de nós, né? Aqui, por exemplo, foi palco de muita luta. Em determinado momento, um dia eu estava ali parado com um amigo falando sobre um movimento na fábrica e a polícia começou a jogar bomba de gás lacrimogêneo, começou a bater nos trabalhadores. Nós subimos no banheiro da igreja, essa grade era lá em cima, e aí nós subimos e a grade caiu por cima da gente e a polícia não parava de bater. Saiu muito trabalhador machucado daqui naquele momento. Foi uma parte da nossa luta nessa igreja. Nós falamos para o pessoal da tropa de choque, nós não somos bandido. Nós não somos bandido. Vocês têm muitos parentes aqui entre nós. Nós temos parentes entre vocês. As nossas mulheres saíram em marcha também. Elas sozinhas organizavam as marchas delas em apoio a gente. Não era só a minha mulher, não, a mulher dos dirigentes sindicais. As mulheres dos trabalhadores, que vinham com uma rosa e marchavam em dias separados da gente. Tá? Companheiros, dizer assim, companheiro entre aspas, que estava conosco nos piquetes, passou para o outro lado e falou assim, agora... documento. Não, mas escuta, mas você não estava junto conosco? Você não é funcionário da Mercedes-Benz? Não tem conversa. Documento. O cara era da polícia. E fazia, infiltrava e fazia agitação. E era o que mais agitava. Os movimentos sindicais dos metalúrgicos do ABC Paulista repercutem em várias regiões do país. Outras categorias de trabalhadores definem pauta de reivindicações e organizam suas greves. A organização dos movimentos sindicais se une a movimentos políticos que lutam pelo fim da ditadura militar. A reivindicação de melhores salários e condição de trabalho faz crescer a caminhada pela redemocratização do país.